Transmitido ao vivo pra todo o Brasil. Teve uma hora que a live quase caiu, esborrachou, mas tá ligado que da sintonia a gente nunca saiu. O Cisco tá fazendo beat, eu vou fazendo a rima. Pra quem não conhece, meu nome é matéria-prima. E agora acaba o beat, mas não acaba o verso. Eu vou explorando as rimas em outro universo. E é isso, rapaziada. Muitas coisas acontecendo. Tem disco pra sair. Cisco também tá com um disco de beat pra poder... Ah, fala aí, mano. Tô pra lançar uma beat tape aí em breve. Provavelmente... Provavelmente vou lançar isso no Bandcamp. Tem um selo aí que eu tô a fim de lançar pelo selo, mas... Tá rolando uns trâmites, mas a ideia é lançar essa beat tape com esses beats que eu tô tocando aqui. Provavelmente todos eles estarão incluídos nessa beat tape. Enfim, aguarde e confie que em breve vai rolar. Vamos de som, Thiago? Vamos de som, Chico. De novo, hein? QR Code tá rolando, o link tá rolando. Vamos dar moral pra nós. E o Chico vai lançar uma mixtape, uma beat tape. Terceiro turno rap tá aí trabalhando pra poder lançar uma parada em breve também. Vamos ficar ligado, tem muita coisa acontecendo. E eu queria indicar... Não posso indicar hoje não, porque no meu canal do Insta tem um som que eu indico toda sexta-feira, tá ligado? E eu vou deixar esse som pra indicar amanhã. Então vocês fiquem ligados aí no Insta do Matéria P, que tem um som foda pra poder indicar amanhã, um disco imperdível. Vamos que vamos. E essa é pra fechar, hein? Porque a gente já chegou no limite da live aqui. Vou até tirar o reverb, tá ligado? É o seguinte... Queria agradecer a todo mundo que colou, pode crer. Vamos fortalecer quem poder fortalecer. Fica ligado em todos esses canais que eu citei para vocês. Do Cisco, terceiro turno rap. Vamos ficar ligado também na Subverso Records e no Index Studio, que logo mais vão ter mais lives aqui, tá ligado? E é o seguinte, para fechar, eu queria fazer um som, que é um disco com um som que faz parte do disco que eu vou lançar com o Nil, tá ligado? Tem um clipe dele produzido pelo Túlio Cipó, que está no YouTube, no meu canal, MC Matéria Prima. E esse som se chama Dá Meu Copo, produzido por Nil Adotado, mix master de Fantasmatic. Imprescindível a presença desse mano para poder fazer o som chegar macio. Então vamos! Yo! Yeah! Gente, é o seguinte.
quero saber de brigar. Sai pra lá com sua intriga. Vem no meio da nova era. Me dá meu copo que já era. Não quero saber de brigar. Sai pra lá com sua intriga. Vem no meio da nova era. Me dá meu copo que já era. Oh meu Deus, o mundo acabou agora que não tem mais like. Corre lá pro Face pra postar foto de Adidas e Nike. Nada como com os panos pisa quando a gente quer ou precisa. Mas se isso divisa, acabar na hora a brisa. E é tanto palpite, ti, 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 e mimimi que me deixa no limite. Eu quero disputar espaço com as nuvens. Eles querem ser Sônia Abrão e Nelson Rubens. E é foda tanto pipoca que só foca nas fofoca. E maluco que paga de malaco da maloca. Mas é só cosplay de favela que vai embora do boteco se não vende estela. Mas não quero saber de brigar. Sai pra lá com sua intriga. Vem no meio da nova era. Me dá meu copo que já era. Não quero saber de brigar. Sai pra lá com sua intriga. Vem no meio da nova era. Me dá meu copo que... Tamo só de passagem no planeta dos macacos. Quanto mais evolui, mais selvagem e opaco. Eu cato meus caques e sigo o flow, perguntando pra onde vou. Mas uma luz do céu brilhou, saiu da sombra que sobrou. Das coisas que me deixaram lá embaixo. E sigo o fluxo do som do contrabaixo. Pra frente é que se anda, assim manda o script. Sente sua vida que nem olha shift. Tá todo mundo no meio da crise. Mas quem joga muito faz o nível high. De vira easy. E a ralé no rolê, só realeza no release. Acha que arrasa e voa, arraso, zoa as raízes. Tudo tão quadrado nas redondezas. Fazem pequenos negócios com grandes empresas. Que a única certeza é sem tesão não tem solução. Mas tem quem acha que goze só toma lá sem loção. Mas não quero saber de brigar. Sai pra lá com sua intriga. Vem no meio da nova era. Me dá meu copo que já era. Não quero saber de brigar. Sai pra lá com sua intriga. Vem no meio da nova era. Me dá meu copo que já era. Valeu! Cisco no Beats. Com vocês. Yeah, yeah. We'll be right back.
fazer mais uma. Não. Fazer mais uma para poder fazer a saideira, rapaziada. Vamos ver se o mic tá bom de acordo com minhas fontes. Yeah, yeah, yeah. Vamos fazer aquela então, aquela clássica? Let's go! Em Paris abarrotados, esbarram de amarrotados. Que a rota é uma bancarrota e segue a rota dos derrotados. Envolvidos na vida indevida que endivida e leva a extremos, trêmulos, delírios, delírios e similares. Mentes centrífugas em fuga alucinógena em noites alucinantes. Longe das horas do pesadelo da sina em suas garras. Escravos do cotidiano ganham carta de alforria e vão a forra na farra. Sei que de cara dói, mas o tapa que a realidade dá no rosto. Porque às vezes ela pega sua miséria, transforma em banquete e tempera com desgosto a gosto. Mas paraísos artificiais podem causar o verdadeiro inferno que sua alma incendeia. Se veste essa camisa, vende até as calças e ganha as peças-chave pra ser chave de sou agitado e calmo como os oceanos são. Às vezes deslizo e perco a devoção, então da linha eu saio. Só que eu tropeço na ilusão, mas na real eu sempre caio. Calmo e agitado como os oceanos são. Às vezes deslizo e perco a devoção, então da linha eu saio. Só que eu tropeço na ilusão, mas na real. Em brigas embriagado, me vi obrigado a correr sem rumo da rua, sana na rua desabrigado. Polêmico de camisa polo, com polícia na cola, bolado dava umas bolas. Era só pra relaxar, mas comecei a chapar de chá e achava que era chave pra cura. Depois ficou chato e chamava os caras pra ver o raio que não brilhava na rua escura. Só caô, virou caos no olho do furacão. Quem pagou de gato viveu dias de cão. Foram pro fórum ou pra onde te forram com terra. Pelo amor de Deus pedi, mas perdi vários nessa guerra interna que combatem de fora pra dentro. E às vezes a margem é só reflexo do centro. Jogo uma pedra no lago, me fala o que acontece. Círculos se expandem, assim que a força. Sou agitado e calmo como os oceanos são. Às vezes deslizo e perco a devoção, então da linha eu saio. Só que eu tropeço na ilusão, mas na real eu sempre caio. Sou calmo e agitado como os oceanos são. Às vezes deslizo e perco a devoção, então da linha eu saio. Só que eu tropeço na ilusão, mas na real eu sempre caio. Muito obrigado, geral, mais uma vez, todo mundo que colou, todo mundo que deu uma força aí no QR, no link, todo mundo que deu uma força para poder seguir os links aí citados, tá ligado? E é isso, vamos que vamos com arte, certo? Estupro culposo é o caralho, vai todo mundo se fuder que consegue alimentar essa ideia como uma coisa normal, jurisprudência é uma merda, eu acredito que a gente precisa pensar e disseminar esses pensamentos que vão contra isso, que estão sendo, estão tentando alimentar pra gente, né? Garganta abaixo, e é isso, vamos que vamos, e é no dia a dia, não é nas imagens do Insta também, não é no Face, não é nota de repúdio só, é no dia a dia que a gente tem que combater essas posturas e vamos na medida do possível fazer o que a gente pode para poder combater essa parada, pode crer? Todo e qualquer tipo de injustiça, aqui não passa não, é nóis.